Queridos irmãos e amigos, desejo que a paz do Senhor Jesus esteja sobre cada vida e em cada coração. A mensagem de hoje, que tem como título Sacrifício Perfeito, tem como texto base Hebreus capítulo 7, versículos 26 e 27. O texto bíblico diz assim: Com efeito nos convinha um sumo sacerdote como este, santo, inculpável, sem mácula, separado dos pecadores e feito mais alto do que os céus, que não tem necessidade, como sumos sacerdotes, de oferecer todos os dias sacrifícios, primeiro por seus próprios pecados, depois pelos do povo, porque fez isto uma vez por todas, quando a si mesmo se ofereceu. Gostaria de destacar no texto base da mensagem que acabamos de ler o fato de os sacerdotes oferecerem sacrifícios diários para o perdão dos pecados. Também gostaria de destacar que Jesus se ofereceu de uma vez por todas quando a si mesmo se entregou como sacrifício. A Bíblia nos ensina que os sacrifícios mosaicos são sacrifícios instituídos pela lei de Moisés. A Bíblia nos ensina, no livro de Hebreus mesmo, que esses sacrifícios eram imperfeitos e ineficazes, e por isso eles precisavam ser repetidos. Por meio dos sacrifícios mosaicos, Deus instituiu uma aliança com o povo, para que por meio do derramamento do sangue dos animais sacrificados, houvesse o perdão dos pecados. Conforme vimos no texto bíblico, os sacrifícios eram realizados todos os dias, os sacrifícios eram contínuos, os sacrifícios eram ininterruptos. E uma vez por ano havia o que nós chamamos de o Dia Nacional do Perdão, também chamado de o Dia da Expiação. Esse dia era o 10º dia do 7º mês. Era o dia 10 do 7º mês. Durante o ano, todos os dias, os sacerdotes sacrificavam animais no santo lugar. E esses pecados eram, espiritualmente falando, eles eram transferidos para o santuário. No dia da expiação, no Dia Nacional do Perdão, era realizada a purificação do santuário por meio do sacrifício de dois bodes. Esse era o único dia do ano no qual o sacerdote entrava no Santo dos Santos, para oferecer o sacrifício pelos pecados do povo. E quando ele saía do Santo dos Santos, o povo se alegrava, porque isso significava que Deus tinha aceitado o sacrifício. Nesse ritual, um bode era chamado de bode expiatório. Ele era sacrificado por causa dos pecados do povo, pagando com a sua própria vida, derramando o seu sangue para o perdão dos pecados. O bode tinha o seu sangue derramado para o perdão dos pecados. O outro bode era enviado ao deserto, depois de o sumo sacerdote lhe impor a mão representando o povo. O sumo sacerdote impunha as duas mãos sobre o bode e transferia ao bode os pecados, as iniquidades, os delitos, as transgressões do povo. Esse bode ele era levado para o deserto. Havia um homem designado para levar esse bode até o deserto. Esse bode ele sairia então do arraial e ele ia embora, levando para fora do arraial o pecado do povo. Se o primeiro bode era chamado de bode expiatório,
Esse bode que era enviado ao deserto, ele era chamado de bode emissário. Com o envio do bode emissário levando para longe os pecados do povo, se completava o processo da expiação dos pecados. O bode expiatório era sacrificado, derramando seu sangue, tendo seu sangue derramado. E o outro bode era enviado, carregando os pecados do povo para longe do arraial, e onde ele morreria também, lá no deserto, de fome e de sede. E durante muito tempo, esses sacrifícios mosaicos eram realizados, os sacrifícios dos animais eram realizados dia a dia para o perdão dos pecados, e o dia da expiação, no 10º dia do 7º mês, era realizado o sacrifício desses dois bodes para o perdão nacional, onde todo o povo recebia o perdão dos pecados. Mas com o passar dos anos, com o passar dos séculos, Deus já não estava mais se agradando com os sacrifícios desses animais. O sangue dos cordeiros sacrificados não estavam mais atendendo à justiça de Deus. Por causa disso, Deus mesmo proveu para si um sacrifício que pudesse atender à sua justiça, que pudesse atender de uma vez por todas a necessidade dos sacrifícios. Certo dia, João Batista estava batizando no Rio Jordão. Então ele viu Jesus se aproximando e disse: "Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo." Agora Deus estava provendo para si um sacrifício perfeito e eficaz, um sacrifício que valeria para sempre, como diz o Escritor aos Hebreus. Agora não seriam mais necessários sacrifícios diários para o perdão dos pecados. Agora o sangue desses animais pertenceria à velha aliança, e pelo derramamento do sangue de Jesus Cristo na cruz do Calvário, Deus estava firmando uma nova aliança com o homem. E é importante que nós entendamos que os sacrifícios mosaicos apontavam para o sacrifício de Jesus na cruz do Calvário. Os sacrifícios mosaicos eram uma tipologia do sacrifício de Jesus Cristo. Foi por causa disso que os judeus entenderam quando João Batista disse: "Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo." É porque eles já estavam acostumados com os sacrifícios dos cordeiros para o perdão dos pecados. É interessante nós entendermos que Jesus cumpriu o papel daqueles dois bodes mencionados no início da mensagem, o bode expiatório e o bode emissário. Assim como o bode expiatório morria no lugar do povo, tendo seu sangue derramado para o perdão dos pecados, pagando a culpa dos pecados do povo, pagando uma culpa que não era sua, pois ele era um animal inocente, assim também Jesus realizou o sacrifício vicário e expiatório na cruz do Calvário, morrendo inocentemente em nosso lugar e pagando a culpa dos nossos pecados com o derramamento do seu sangue e com a sua morte lá na cruz. Assim como o bode emissário era enviado para longe, carregando o pecado do povo que tinha sido transferido pelo sumo sacerdote, e ele morria longe do arraial, no deserto, assim também Jesus foi conduzido para fora da cidade, para fora do muro, levando o pecado do povo, conforme nós lemos em Hebreus capítulo 13, versículo 12, quando está escrito: "Por esta razão, Jesus, querendo purificar o povo pelo seu próprio sangue, padeceu fora das portas", ou seja, ele padeceu fora da cidade, cumprindo assim o mesmo papel daquele bode emissário que levava o pecado do povo para fora do arraial.
Dessa forma, Jesus cumpriu também o papel do bode emissário. Ele cumpriu o papel do bode expiatório, derramando seu sangue, e ele cumpriu o papel do bode emissário, levando o pecado para fora da cidade. Gostaria de novamente mencionar aqui, isso precisa ficar bem entendido, que o sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário foi vicário e expiatório. O sacrifício de Jesus foi vicário porque foi substitutivo, ou seja, Jesus morreu em nosso lugar. A palavra vicário vem do latim e significa substituto. Jesus nos substituiu na cruz, morrendo a nossa morte. E a morte de Jesus foi expiatória, porque ele, inocente, pagou a culpa que não era sua, pagou a culpa dos nossos pecados. E porque foi um sacrifício inocente, sem pecado, o sacrifício de Jesus se tornou o sacrifício perfeito, eficaz e que vale para sempre, não havendo mais a necessidade de sacrifícios de animais para o perdão dos pecados. O sangue dos animais agora fazia parte de uma antiga aliança. E Jesus mesmo disse que o seu sangue faz parte da nova aliança. Ele disse isso no momento da sua última ceia. E ele disse que o sangue da nova aliança era derramado para a remissão dos pecados, para o perdão dos pecados. Paulo, em Coríntios, ensinando sobre a ceia do Senhor, faz referência ao sangue da nova e eterna aliança. Nova, porque a antiga aliança do sangue dos animais já não valia mais, porque agora a nova aliança estava no sangue de Jesus. E eterna aliança, porque a partir de agora não haveria mais aliança entre Deus e os homens. Jesus é a última aliança entre Deus e os homens. Jesus é a aliança eterna entre Deus e os homens. Por isso nós falamos que o sangue de Jesus faz parte da nova e eterna aliança. Entenda isto. Jesus morreu como Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, que tira a condenação do mundo. Somente Jesus pode nos livrar da condenação eterna. Somente por meio de Jesus nós teremos o perdão dos nossos pecados e assim poderemos ter novamente a comunhão com Deus. Somente Jesus pode te dar a salvação. Se uma pessoa rejeita Jesus, ela rejeita a misericórdia de Deus, porque a misericórdia de Deus está em Jesus Cristo. Se uma pessoa rejeita Jesus, ela rejeita o perdão de Deus, porque o perdão de Deus está em Jesus Cristo. Se uma pessoa rejeita Jesus, ela rejeita a salvação de Deus, porque a salvação de Deus está somente em Jesus Cristo. Se uma pessoa rejeita Jesus, ela rejeita o próprio Deus, porque Jesus disse: aquele que me rejeita, não me rejeita a mim, mas rejeita aquele que me enviou. E Deus amou o mundo de tal maneira que enviou seu único filho para todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Jesus é a aliança entre Deus e os homens. Por isso, meu amigo, minha amiga, é necessário que você aceite Jesus Cristo em sua vida como seu único Senhor e suficiente Salvador, crendo que Ele morreu a sua morte na cruz do Calvário e pagou a culpa do seu pecado, morte vicária e expiatória. Vicária porque morreu em seu lugar e expiatória porque pagou a sua culpa. Não existe outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos.
Somente em Jesus o homem tem a salvação, somente em Jesus o homem tem a vida eterna. Jesus disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Por isso é importante que você tome essa decisão com consciência, entendendo que quando você recebe Jesus Cristo em sua vida, você está recebendo o Salvador da tua alma. Hoje é o dia sobremodo oportuno, hoje é o dia da salvação. Aceite hoje Jesus Cristo em tua vida. Caso você ainda não tenha tomado a decisão de receber Jesus em sua vida, tome esta decisão hoje. Não deixe para amanhã. Em Provérbios capítulo 27, versículo 1 diz: Não te glories do dia de amanhã, porque nós não sabemos o que trará a luz. E isso mostra que nós não sabemos o que acontecerá no dia de amanhã, porque o dia de amanhã não nos pertence. Hoje é o dia da decisão mais importante da tua vida, porque esta decisão vai definir o seu destino eterno. O céu ou o inferno? Há dois destinos eternos, mas Jesus veio para nos salvar. Jesus é o Salvador do mundo. Jesus é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Jesus é o único que pode remover de nós a nossa condenação e, em lugar, Ele nos dá a salvação. A salvação que Ele conquistou na cruz do Calvário para nós. Por isso não rejeite essa salvação. O escritor aos Hebreus diz: Como escaparemos nós se negligenciarmos tão grande salvação? Entenda isto. Se existe tão grande salvação, é porque também existe tão grande condenação. Para nos livrar desta tão grande condenação, Jesus morreu na cruz para nos salvar. Deixa Jesus entrar em tua vida. Deixa Jesus entrar em teu coração. Deixa Jesus ser o Senhor da tua vida. Confesse com a tua boca e creia com o teu coração que Jesus Cristo é o teu único Senhor e suficiente Salvador, que Ele ressuscitou dos mortos, que Ele derrotou a morte, Ele derrotou o inferno. Jesus disse: Eu tenho nas minhas mãos as chaves da morte e do inferno. A palavra chave na Bíblia significa autoridade. Quando uma pessoa tem a chave de alguma coisa, porque ela tem autoridade sobre aquilo. Ela tem autoridade para entrar no escritório, porque ela tem a chave. Ela tem autoridade para dirigir o carro, porque ela tem a chave. Se você empresta a chave do seu carro para uma pessoa, você está revestindo essa pessoa de autoridade para poder dirigir o seu carro. Jesus tem a autoridade sobre a morte, sobre o inferno. Jesus disse: Toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Jesus é o único que pode nos dar a vida eterna. Por isso eu gostaria que você fizesse essa oração comigo. Que você diga: Senhor Jesus, neste momento eu te aceito como meu único Senhor e suficiente Salvador. Eu creio que o Senhor morreu na cruz do Calvário para me salvar. Eu creio que o Senhor morreu a minha morte e que o Senhor pagou a minha culpa para que eu pudesse ter vida eterna. Por isso, Jesus, eu declaro que a partir de hoje, Tu és o meu único Senhor e suficiente Salvador. Comece, meu amigo, a ler a Bíblia. Comece a ler a Bíblia pelo Evangelho de João, para você conhecer quem é Jesus. Jesus é o Filho de Deus que veio ao mundo. Jesus é o Salvador do mundo. Jesus é a porta da salvação. Jesus é o bom pastor que dá a vida pelas ovelhas. Jesus é a ressurreição e a vida. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Quantas revelações a respeito de Jesus Cristo nós encontramos no Evangelho de João. Fortalece a tua fé lendo a palavra de Deus.
permaneça firme com o Senhor Jesus Cristo. Jesus disse: para as minhas ovelhas eu dou a vida eterna. Desejo que Deus abençoe a todos abundantemente, em nome do Senhor Jesus, e que essa mensagem continue falando aos nossos corações, pelo poder do Espírito Santo.